I docked and tsunami struck the Indo-Arabia. There are several indications of drowning deaths. Damage is more than $1 million. Neste inverno, o meio ambiente mostrará sua fúria para o planeta Terra. Oh my God! The location here is totally devastated. Mas há pessoas no mundo que querem nos ajudar. Aqui, os cientistas comprovaram que em 21 de dezembro de 2012 será o final do calendário Maia. E aqui é uma representação da grande pirâmide de Chichen Itza. Bom, tem uma pessoa que preveu essas coisas antes de todo mundo. As informações necessárias estão aqui. Olha, os analistas fizeram isso. Essas são as anotações que você me disse. Passou na televisão esses dias. Você está tudo certo. O que a gente faz agora?